começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje, como vocês estão vendo aqui, eu estou preparado para o grande acampamento dos caçadores de lendas, meu parceiro. Mano, é o seguinte, vai ter uma guerra, como vocês viram no último vídeo que eu falei pra vocês. É o seguinte, eu vou espionar todo mundo com a minha nova roupa de espião, tá ligado? Mano, ela é brabíssima e eu tô trajado pra chegar agora no acampamento e pegar os meus amigos de surpresa, tá ligado? Eu quero saber, mano, se eles têm algum plano, algum objetivo, tá ligado? O bagulho vai ser louco, o acampamento vai ser louco e o Hunter's War, rapaziada, que vai ser o jogo que a gente vai jogar de paintball, tá ligado? Vai ser magnífico, mano. Então eu já tô todo preparado aqui e, mano, partiu pra esse belo acampamento que eu falei pros moleques que eu não ia, mas, mano, eu vou e eu vou muito bem trajado, mano. Bora! Bora, caralho! É, rapaziada, já estamos aqui na estrada de terra. E, mano, falar a verdade pra vocês, acampamento vai ser nervoso. Véi, você tá confiante? O Vidão, ele é da minha equipe. Eu sou o bravo. E eu sei, Coronado? Eu sou o mais bravo. E eu? Você é brabíssimo. Rapaziada, é o seguinte. Mano, estamos chegando já. Vou pegar minha arma, já vou me trajar tudinho de novo, tá ligado? E, mano, vamos espionar esse acampamento dos moleques. Porque, mano, tá quase escurecendo já, ó. O sol já tá até se pondo. E o povo veio aqui muito de tarde, tá ligado? Uma meio-dia, duas horas por aí. É de tardezinha. Agora, mano, são quase 7 horas da noite. Agora são 6h54. Mano, é isso. Aqui, ó, no painel do carro já é 7 horas, tá ligado? Então, mano, já estamos chegando. Mano, tô ansioso, tá ligado? Vamos se trajar e vamos espionar, rapaziada. Estão prontos, tá? Rapaziada, é o seguinte, mano, já estou preparado aqui, tá ligado? Mano, eu vi uma mini trilha que tem aqui. O acampamento é logo aqui pra baixo. Eu vou tentar entrar até na mata aqui, dar uma volta no acampamento deles, tá ligado? E aí sim, eu pegar eles de surpresa e tentar ouvir alguma coisa. Tô com a minha GoPro aqui também, ó. Então, mano, vamos colocar na cabeça, vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa. É, tô ouvindo voz, eles estão meio perto aqui, tá ligado? Só que, mano, por aqui e por trás, mano, tipo assim, eles não vão conseguir ver nada. Agora, o Vitão já desceu com a minha caminhonete, o Coronado tá aqui. Vai descer também. Coronado, qualquer coisa se eu perguntar, isso mesmo, fala que eu não vi. Mano, então é isso, rapaziada. A gente vai entrar por essa mata aqui, ó. Isso é louco, mano. Tô muito com medo. Bom, rapaziada, já coloquei a GoPro então. E vamos ver se a gente vai conseguir espionar os moleques, mano, aqui no acampamento, tá ligado? Bora. Chama. Mano, já vamos testar aqui como que vai ser amanhã no jogo. Bora, bora. Mano, ó, como vocês podem ver, a mata é muito fechada. Tem que tomar bastante cuidado. Até onde você anda, onde você pisa, tá ligado? Tem poucas trilhas. Pode ver, ela é muito fechada, ó. Eles estão sentindo aqui, ó. Deixa eu parar aqui um pouquinho. Mano, eu tirei aqui a máscara, que como tá meio escuro, ó, já não consigo enxergar mais muito bem com a máscara, tá ligado? Então vai ser melhor e sem ela. E vamos tentar chegar o mais rápido possível ali do outro lado. Bora. Rapaziada, eu vim aqui perto da ponta e tem gente descendo ali. Vou tentar descer mais perto. Que é isso? Esse é o chifrudo. Salve, linguiçinha. Opa, chegou. Olha que chique, o dele é colchão de verdade. Bate. Mano, tá pega, olha esses caras. Conforto é tudo no acampamento, né? Traz ar-condicionado lá, velho. Não pode sofrer. Tá fora, eu quero dormir com você, como é que faz? Você tem que sofrer esses caras. Em casa. Aqui, ó, o frigobarzinho. Onde você vai dormir, Diego? Aqui, ó. Isso, aqui, ó. Rapaz! Vou tomar minha aguinha de coco aqui. Você não rela a mão no meu líquido, hein? E Diego, perdeu o posto. Se quiser pegar um gelo, eu vou pegar, viu? Gelo? Tem uísque? Vou tomar água. Ah, acho que era uísque. Eu tô vendo você sem o Léo, não é você?
Ah, o Léo não veio, só veio o Vitão. Ele ficou na Nath. Ele sabe mesmo? Ele abandonou nós pela namorada dele. A amiga, né, de dele. Eu tenho medo de me tornar homem assim. Ah, não vai vir mesmo, não? Não vai, ele foi na Nath. Certeza, você vai vir um carro novo. Já pensou, já vai vir um carro novo? No bagulho? Tá doido. Peraí, já falou com o Renato? Amigo, Renato, queria chegar. Cadê o Renato? É verdade, cadê o Renato? Pô, o Léo não vem. O Léo não vem, rapaziada. Eu tô na Nath? Eu falei segundo dia, é verdade, foi primeiro. É verdade, eu nem pensei. É. Eu gosto. Agora que eu lembrei que era. Acho que ele brigou com ele. Agora ele não foi. Ele brigou com ele. Olha o outro lá. Aí o sabonetinho. Fala, meu nome. Eu vim com o Vitão, né? Ela vai trazer o suprimento. Só vai ter churrasco que nós trazemos. Vai trazer o suprimento. Não, liga pra ele agora, né? Fala pra ele vir. Como assim? Aqui nem pega a torre. Mas o Zé, olha ela, com o menino vem. Ô, Léo, lá sai fora, tio. Cadê? Olha lá, gritando lá. Léo, não, onde? Tá louco? Não é Léo lá, não, rapaz. Vocês pensam que eu não tô te vendo, né? Vocês pensam que eu não tô te vendo, né? Quem ficou com medo aqui? Meu Deus do céu. Hã? Tá espionando quanto tempo? Mano, eu tô um tempinho, hein? Mano do céu. Tô espionando vocês, ó. Olha aí, que não vai usar. Mano, essa. Olha aqui. Que essa? Hã? De paintball. Nervosa, hein? Nervosa, cara. Olha aqui. Mano, puta. Ó. Cuidado. Ele tá usando hack. Tá quente? Tá com munição? Não. Cuidado. Calma. Não, tá com bolinha? Cuidado. Nossa, velho. Olha lá, mano. Forte. Não, tá sem gás. Tá sem gás. Mano, o não dá pra ver nada ali, né? Ah, faz um tempo. Não, faz quanto tempo você tá olhando nós? Mano, faz um tempo, hein? E eu ouvi coisas que você falou. Ah, eu desci eles, mano. Peguei todo mundo no ato. Olha esses caras. Peguei todo mundo no ato. É, rapaziada. Só... Ele dá essa volta ali que ele deu do vídeo. Ah, o quê? Mano, não entramos com o na mata aí, você? Mas entrou, né? Vocês viram os caras que entram na mata? Não. Ô, louco. O que ia dar conversando então? Sobre mulheres. Ah, muito bom. Viu mesmo, então não acertou, viu mesmo. Acertou. Eita, figa, então viu mesmo. É, rapaziada, falei que ia espionar eles, mano. E na hora que eles começou a descer, eu falei, vou pegar eles. É, falei pra todo mundo ir sozinho, pô, mas cadê o Léo? Eu fiquei, ficou na Nath, ficou na namorada dele. Que onda é essa, meu irmão? Tá louco? Mano, ninguém me viu. Você viu? No vídeo, eu tô com a roupa aqui, caralho. Olha, mano, a mata é muito fechada. Você veio dali? Ah, não, não tem como a gente ali, né? Pau, vai que eu acho um cabelo de triângulo ali dentro, tá maluco. Eu desci por aqui, rapaziada. Mano, sabe como o Renato tava? O Renato tava... Vem daqui, ó. O Renato tava assim, ó. Ô, Jota. Ô, Jota. Dá arma aí, Jota. Tem alguém ali, Jota. Você não põe assim? É verdade. É, rapaziada. A minha espionagem deu certa. Eu tentei ouvir o que eles estavam conversando sobre o plano dele, tá ligado? Sabe o que eu acho que eles vão fazer? Quando acionar as bombas que a gente vai poder sair, tá ligado? Pra gente fazer a grande caça à bandeira, eles vão sair na hora que, mano... Foi o que eu vi mais ou menos. Mano, na hora que der a bomba, ninguém vai estar esperando. A gente tem que sair à caça. Ele falou desse jeito, a gente tem que sair à caça. Eu acho que eles não vão ficar camperando, tá ligado? Sim. No jogo, eu acho que eles vão ir pra cima. E eu quero, mano, tipo, saber mais coisas sobre o jogo, tá ligado? Eu tô a fim de ganhar. Esse bagulho vai valer 10 mil reais, então, mano, eu quero muito ganhar. Como eu falei, minha equipe é eu, o Coronado, o Gabs e o Vitão. Bicho, como é que não vai ganhar, então? Não, mano, aí vai ter que ganhar, velho. Ó, eu tô preparado e seja o que Deus quiser, mano. Mano, espionei os meus amigos aqui na barraca. Agora vamos lá, todo mundo, mano, mostrar meu traje. Agora tem que botar lá em cima, mano, que eu deixei minha máscara. Mano, eu tirei a máscara na mata, tava muito fechado, não consegui enxergar nada. Não dá pra ver nada, né? Aí, mano, eu ouvi os moleques conversando, descendo. Eu tava lá em cima pra dar a volta no acampamento, eu vi eles descendo. Mano, eu vim descendo. As moleques, mano, tem alguém ali. Mano, foi muito louco, velho. Mas vai tudo na GoPro. Meus amigos, consegui já entrar, tá ligado? A Dani ficou com a minha lanterna, mas... Mano, deu certo, deu tudo certo. Plano, então. Plano ok. E aí? Fala, rapaziada, cheguei. Salve. Olha o Jota, ficou com ele, hein, Jota. Mano, nós tá passando bem na hora que se mexe. Falei, que porra é essa? Pega minha arma, pelo amor de Deus, socorro. Mano, o Renato falou bem assim. Nossa. Jota, cadê? Cadê minha arma? Cadê minha arma? E aí, nego, como tá? Ai, ai. Tá na boa?
Suave na nave. Mano, vou falar com a rapaziada ali do churrasco. Cheguei, meus parceiros, cheguei. Tá ligado? Ó. Chegamos como? Nem ligo pra isso. É meu? E aí? Olha lá. Olha, ó, já estamos na vantagem. Mano, vou pegar uma carninha. Olha, dá a volta aqui esperando vocês. Só que eu peguei o plano do Renato bem na hora. E aí? Mas é isso que... Cheguei. Aqui que tá tendo a reunião? Tá na gravando de ninguém ainda. Aqui que tá tendo a reunião? Charles. É com essa roupa que você vai? Com essa roupa. Ela tá piscando ali, ó. Tem um sinalizador pra matar. Aonde? Mostra pra mim. Com o nariz, é o apontador. Até agora, ele é o cara mais preparado do Hunter's Heart. Até agora. Mano. É. Onde você vê? Você vê de shorts, ó, pro acampamento. Nós não tem de gatinho. Tá calor! Tá calor! Legal, né? Toma! Tá churrasqueiro! Ah, eu não vou ajudar também, não! Bruto, hein? Deixa eu gravar aqui! Você não filma seu X? Mano, olha isso aqui, velho! É nervosa! Pô, eu demorei tanto pra vir e a espionagem pra me preparar, mano! Eu deixei todo mundo de vocês vir! Pra mim conseguir, tipo, preparar tudo, a roupa. Nossa, ela me forma real certinho. Ô, Léo, se eu te matar, vou pegar sua arma. Mas pode, porque aí eu deixo no chão. É, né? Vou ficar com busca. Eu não sei nem onde que liga ela. Mano, aqui, ó. Ah, ó, amanhã a gente vai falar mais sobre o jogo. O jogo é no canal do Renato. O intuito hoje é aquilo ali, tá em cima da mesa. O intuito aqui, ó, churrasquinho. É... Se continuação se do churrasco. Eu quero carne. Ei, ninguém. Tá louco? Você veio do quê? De balão? Alô, sou exército, caralho. Vai, sai andando aí, seu otário, seu pomelo. Exército. Ô, se liga na minha arma, ti. Olha aqui. É de paintball. É de paintball? É, não é muito bom você deixar isso na minha mão, não. É, melhor não também. Aí, rapaziada. Mano, cheguei aqui no acampamento, vim de espião, vim escondido. Peguei os meninos conversando no meio do caminho, deu boa. Deu boa? Pô, perdi minha máscara na mata, mano. Vou ter que voltar lá pegar. Mas é isso, rapaziada. Vou deixando o vídeo aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu. Falou.